Boa noite! Que bom que você está conectado conosco, porque já vai começar mais uma transmissão da nossa semana de oração com o tema Passos Rumo ao Céu. E não se esqueça que você pode estar participando conosco enviando recados por aqui. Vamos estar respondendo e através desses perfis que estão aí embaixo. E não se esqueça do nosso sorteio do dia, tá ok? É só você compartilhar o link da nossa transmissão nas nossas redes sociais, como Facebook, Instagram, YouTube, e comentar e deixar nos comentários, já ganhei, e você já vai estar participando. Particularmente, eu vou estar torcendo por você. E para dar continuidade, antes de começar o nosso bate-papo de hoje, eu queria apresentar os nossos convidados. Seja bem-vindo novamente, pastor. Obrigado. Esse aqui é o nosso pastor Gustavo Delgado, que vai estar nos acompanhando durante essa semana de oração, e a nossa jovem aluna Nicole. Bom, meu nome é Nicole, eu sou estudante aqui da FAD de Minas e faço o terceiro ano do ensino médio. Eu vim da cidade de Salinas, Minas Gerais mesmo. E para dar continuidade, a gente vai assistir um vídeo da opinião sobre os alunos sobre a Parada 93. Você conhece a Parada 93? É um desafio lançado aos funcionários, alunos e membros da comunidade aqui na FAD Minas para estarem orando às 9 da manhã, 3 da tarde e para os corajosos, às 3 da madrugada e 9 da noite. Junte-se a nós nessa corrente de oração e sinta a presença de Deus em sua vida. Participe! Parada 93! Pelo que vimos aí, o nosso querido Carlos Pereira mandou um boa noite. Boa noite, Carlos. É um prazer ter você assistindo a nossa transmissão. E para dar continuidade ao nosso debate, eu queria começar com as seguintes perguntas. Pastor, o que é oração? E por que realmente eu devo orar? Olha, tá aí uma coisa importante, né? O que é oração, né? Existe uma frase muito clássica que diz que a oração é o respirar da alma, né? E assim como nós seres humanos, né, nós precisamos de respirar para sobreviver, a nossa vida espiritual também precisa da oração para sobreviver. Porque é através da oração, que apesar de nós estarmos acostumados com ela e parecer uma coisa muito simples, mas é uma coisa extremamente extraordinária, porque é através da oração que a gente entra na sala do trono do nosso Criador. É o momento em que Deus ele para nos ouvir. Toda vez que nós fazemos a nossa oração, Deus ele está 100% atento naquilo que nós estamos falando, naquilo que nós estamos pedindo, naquilo que nós estamos agradecendo. Então é um momento muito solene, muito especial. E a oração ela é muito importante também na vida espiritual, porque a vida ela é feita de relacionamentos. Seja com as pessoas, seja com Deus. E não há relacionamento sem essa troca, não é? E no caso do nosso relacionamento com Deus, a maneira que Deus ele usa para poder falar conosco é através da Bíblia, da palavra de Deus. Deus também usa pessoas para falar conosco também. Às vezes Deus usa pessoas para trazer uma mensagem para a gente, uma informação, um conselho, alguma coisa. Então Deus ele encontra maneiras diversas para poder falar conosco. E Deus também fala conosco através do nosso pensamento. O Espírito Santo conversa conosco, nos dá direcionamento, nos ajuda a tomarmos decisões. Mas nós também precisamos conversar com Deus. E a oportunidade que nós temos de fazer isso é através da nossa oração, onde nós com o coração sincero abrimos os nossos anseios, conversamos com Deus. E isso, com certeza, a cada dia vai fortalecendo a nossa vida espiritual. Ah, sim, concordo plenamente. E qual é a sua opinião sobre isso, Nicole? Bom, eu acho interessante a comparação que fala que a oração ela é como uma conversa entre amigos. E Deus ele deve ser o nosso parceiro. E é interessante porque está intimamente ligado com a nossa comunhão com Deus. E em aquela história do cego Bartimeu, é muito interessante porque fala que quando Jesus pergunta o que ele quer antes de curá-lo, era uma pergunta um pouco óbvia, né? Um cego, ele quer ver. Mas Jesus, ele queria saber da boca do próprio cego o que ele queria. Não a sua necessidade, mas o que ele queria. Porque também a cura ia trazer consequências. Ia ser uma nova vida a partir dali. E ele queria saber o que ele queria. Então, na oração é um momento que nós abrimos nosso coração a Deus de maneira muito sincera. Porque muitas vezes, nós aqui na nossa vida diária, acaba sendo um pouco monótono e litúrgico as coisas. Então, Deus ele quer que abrimos nosso coração para que possamos falar qual que é o nosso verdadeiro querer, qual que é a nossa verdadeira vontade. Realmente. E, pastor, eu acho que não é uma dúvida somente minha, mas uma dúvida de várias pessoas. Inclusive, eu tenho certeza que alguém que está nos assistindo deve também ter essa dúvida. Existe uma maneira certa de orar? Tem alguma coisa que eu tenho que fazer
Qual é a maneira certa, na verdade, de orar? Tem um cronograma? É, não, na verdade não tem um cronograma e também não diria assim que existe uma maneira certa de orar. É claro que depois que você aprende a orar, né, geralmente a gente segue uma linha, né, na nossa oração. Mas não existe assim uma maneira corretinha, certinha de orar. Às vezes uma pessoa, no momento de desespero, faz uma oração de qualquer jeito, e às vezes Deus, ele entende a sinceridade daquela oração, e às vezes pode atender a oração daquela pessoa, né? Às vezes uma pessoa que ainda não se relaciona tanto com Deus, às vezes um momento de, poxa, será que Deus existe? Numa conversa que ele tem ali, de maneira sincera com Deus, às vezes Deus atende a oração daquela pessoa, mesmo ela não sabendo exatamente um procedimento correto, ou um costume correto de se orar. Nós temos algumas dicas na Bíblia de como deve ser a nossa oração. Mas o principal fator numa oração é a sinceridade. Se ela for feita com sinceridade, eu tenho certeza que Deus ele tem condições de atender essa oração. Mesmo em outras circunstâncias também, a gente tem que sempre lembrar que Deus ele nos ama. Ele ama a nós com todas as suas forças, ele nos trata como filhos, né? E mesmo quando a gente erra ou faz alguma coisa de maneira errada, ainda assim ele tem o interesse de nos ajudar e de conduzir a nossa vida, e de repente atender a nossa oração, se isso, segundo aquilo que ele consegue ver do nosso presente e do nosso futuro, se aquilo que nós vamos pedir é certo e é bom para nós. Então ele é o maior interessado em atender as nossas orações. Mas existem algumas dicas interessantes. Então, a primeira delas é a sinceridade. Sinceridade, ela conta muito na nossa oração. Existem, infelizmente, muitas pessoas que às vezes acabam fazendo oração sem sinceridade. Às vezes acabam tornando uma rotina de oração, orar para acordar, para comer e para dormir. Acordar para comer e para dormir. E às vezes acaba se tornando, né, como ela disse assim, né, mais uma liturgia do que de fato uma oração sincera, uma conversa que você tem com Deus, né? Então, a primeira coisa é que ela tem que ser sincera. Quando nós vemos na oração do Pai Nosso, lá ele dá várias coisas que você pode pedir e elementos que você pode colocar na sua oração, mas tem dois ali que são muito importantes. O primeiro é que toda oração que nós fazemos, ela é direcionada a Deus, ela é direcionada ao Pai. Existem muitas pessoas que começam a sua oração falando assim: querido Jesus, não tem nenhum problema, Deus vai entender essa oração. Mas de maneira, vamos dizer assim, como nos foi ensinado, a nossa oração, ela é direcionada ao Pai. E ela é feita em nome de Jesus. Ela é feita em nome de Jesus. E é aí que Jesus entra. Porque quando nós pedimos as nossas coisas, quando nós conversamos a nossa oração, nós não somos dignos daquilo que a gente está pedindo. Mesmo que seja uma necessidade real na nossa vida. Mas Deus, ele nos atende não porque há mérito em nós, e não porque a gente merece, mas porque em nome de Jesus, porque através dos méritos de Jesus, ele atende a nossa oração. É por isso que a oração precisa ser feita em nome de Jesus. E uma última dica que eu posso dar também em relação a como fazer oração, a gente percebe que existem algumas confusões por aí, lembrando que se há sinceridade, é óbvio que se a pessoa não sabe muito bem, falta informação, às vezes a pessoa está na ignorância, e Deus ele com certeza entende todas as situações. Mas uma coisa muito importante é que a oração, ela é como se fosse uma conversa com Deus. Às vezes a gente vê gente que grita na oração. Deus não é surdo. Você não precisa gritar para que Deus possa te ouvir. Às vezes tem pessoas que se juntam para poder fazer uma oração e todo mundo fala ao mesmo tempo, aquela bagunça. Deus é um Deus de ordem. Ele não precisa de que a gente grite, que a gente implore, que a gente se coloque de joelhos, de cambalhota, faça um monte de piruetas e coisas diferentes, que todo mundo fique pedindo ao mesmo tempo. Deus não precisa disso, porque uma oração sincera, independente do tom que seja, se seja um pouco mais baixo, mais alto, ou mesmo no pensamento, é o suficiente para que Deus ele possa ouvir a nossa oração e atender. Então, recapitulando, primeiro, tem que ser sincera. Segundo, ela é direcionada a Deus. Terceiro, ela é feita em nome de Jesus. E quarto, não precisa ter gritaria, não precisa ter show, não precisa ter nada disso, porque uma simples conversa com Deus é o suficiente para que ele possa nos entender e atender a nossa oração. Você concorda com isso, Nicole? Com certeza. Principalmente, como dissemos, a oração é uma conversa. E eu não sei vocês, mas eu não gosto daqueles amigos que só procuram a gente quando precisa. Fica chato, né? Então, na oração, a gente não precisa apenas fazer pedidos, mas é importante louvarmos a Deus. Expressar como Ele é importante na nossa vida, como nós amamos Ele, como é gratificante ter Ele como um amigo de verdade, sabe? Assim como a gente faz com os amigos, a gente fala que a gente ama os amigos, que eles são importantes pra gente, que eles estão sempre ali do nosso lado, a gente deve também falar isso pra Jesus. E também, né, agradecer pelas bênçãos que Ele faz e, claro, pedir também, porque Ele está disposto a nos dar o que pedimos, né? É claro, se for segundo a vontade dEle. É por isso que também devemos terminar a nossa oração em nome de Jesus. Porque é através dEle que a gente consegue todo esse poder.
Eu acredito que particularmente, na verdade, eu particularmente foi uma curiosidade essa coisa de nome de Jesus, né? No começo da oração, porque eu fazia isso, na verdade. Eu acho que também as pessoas, elas vivem uma época de tradição. O pai fez, a mãe ensinou assim, e é assim que eu vou fazer. Então, sempre é um novo aprendizado. Eu acredito que através da oração a gente mostra para Deus a importância que a gente dá para o nosso relacionamento com Ele. E é por isso que agora também vocês vão assistir o clipe que o Coral da Fad Minas preparou para vocês, da música que tem como tema Mostre-me. E logo após a gente vai dar continuidade à nossa programação ao vivo da nossa semana de oração, Passos Rumo ao Céu. Me conduz e quem poderá me atingir se tu estás aqui.
se organizam, mas eles precisam ser significativos para nós. Deus tem uma bênção para você, para sua família, para nossa escola, para todos nós. Bilhetinho de quem? Thalia. Está aqui? Está ali? Thalia, vem buscar. Alguém está orando por você. Câmara de oração ali atrás. Cria uma coisa para você orar também ali com um colega ou por alguém, pela família. Tem alguém orando por você, Thalia. Nossa lista de presenças já está aqui. Alguém falou, pastor, primeiro semestre foi um pouco generoso e sobrou um pouquinho de masculino, mas dessa vez não. Aqui, ó, né? As meninas estão se organizando e segundo o que eu estou vendo ali, né? Então vai ser para o residencial que vencer o maior percentual na pontualidade aqui até o momento que a gente começa aqui, tá bom? Então faça a sua parte para não prejudicar o seu residencial. E a semana que vem nós teremos esse encontro com vocês, tá certo? Então se organize desta forma. A Bíblia diz assim: dê graças ao Senhor porque Ele é bom. Temos muito pela bondade de Deus. Eu quero convidar você agora, curvar a sua fronte, vamos orar a Deus. E depois disso, você se conecte com aquilo que vai acontecer. Desliga o seu celular, se organiza, vamos louvar a Deus, vamos cantar, né? Teremos momentos preciosos, depois retornaremos para as nossas atividades da noite, descanso e a vida continua. Curva a sua fronte, obrigado Pai, pelo carinho, pelo cuidado, pelo dia que nos concedeu e pela oportunidade de estarmos aqui na tua casa. Abençoa o programa desta noite. Aceita o nosso louvor, mas aceita a nossa vida também. Nós pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Thank you.
Como é maravilhoso falar com Deus, né? Quando nós oramos, Deus se inclina do céu para ouvir a nossa oração. E Ele nos atende. Então, eu quero te convidar a ficar em pé nesse momento e aproveitar os momentos dessa música para abrir o seu coração e falar com Jesus. Vamos cantar, falar com Deus. Aquele dia que você sentiu Deus falando bem firme ao seu coração. Então, nesse dia você teve uma experiência com Ele. Mas a nossa experiência com Deus não pode ser baseada só nos dias passados ou num dia que você sentiu Deus forte na sua vida e depois nunca mais. Deus quer que você peça a Ele para nascer no seu coração todos os dias, porque Ele quer estar com você a cada dia e te dar uma experiência nova com Ele todos os dias. Então eu te convido agora a cantar com o seu coração a música Nasce em Mim. Deus, ouve a minha oração.
Encontrar muitas pessoas. Quero pedir que mais uma vez nessa noite o Senhor esteja conosco e que o seu Santo Espírito esteja em nosso meio, para que mais uma vez nós possamos ouvir a tua voz e receber a tua mensagem. É isso que nós pedimos e agradecemos, em nome de Jesus, amém. Boa noite para vocês. Muito gostoso, cada dia mais eu tenho me apaixonado por esse local sensacional. Hoje eu precisei dar uma passadinha ali na cidade de Lavras para resolver uma coisinha. E na volta eu tive a oportunidade de contemplar o pôr do sol daqui. Que coisa maravilhosa. Quem parou para prestar atenção no pôr do sol de hoje? Alguém prestou atenção no pôr do sol de hoje? Eu fiquei impressionado, aquele pôr do sol lindo, maravilhoso. Aquele sol lá assim, dava para ver ele inteiro sem queimar os olhos. Foi muito gostoso, muito bonito. Hoje andei por aí, pelo campus, estava reparando nas paisagens. Tem sido muito gostoso a minha estadia aqui. Eu quero agradecer muito a todos vocês que, em todos os momentos, no refeitório, nos corredores, aí no meio do jardim, a gente vai se encontrando e todos têm me tratado com muito carinho. E isso, com certeza, acalenta muito meu coração, traz muita alegria para mim. Muito obrigado a todos vocês. Eu vou contar para vocês hoje sobre a história do meu apelido lá no colégio, no IAP. Quando eu estava no IAP, hoje eu contei para o pessoal do ensino médio, que eram três amigos: o do Rio, o Morango e o Cabelo. O Cabelo era eu. Olha só, né? Do Rio, Morango e Cabelo. Um negócio desse. O pastor Sérgio, quando ele me conheceu, ele me conheceu como Cabelo, né, pastor? E quando eu cheguei lá no colégio, no IAP, eu sempre fui muito brincalhão e tal, e quando eu cheguei lá, eu fui fazendo amizade com o pessoal, e nesse negócio aí dessa idade, tem muito esse negócio de apelido, né? E eu coloquei apelido em algumas pessoas lá e tal, e a gente foi brincando, um a gente chamava de pequeno, o outro, ele era paraguaio, mas ele tinha traços orientais, o apelido dele se tornou China, e a gente foi assim apelidando cada um deles e tal, até que o pessoal falou assim: ah, você está dando apelido para todo mundo, eu vou dar apelido para você também. E o que aconteceu foi o seguinte: na minha adolescência, eu tinha um cabelo um pouquinho mais comprido, não era muito comprido, mas o meu cabelo, quando ele cresce, ele começa a encaracolar. Meu cabelo fica desse jeito aqui, porque quando eu termino de tomar banho, eu passo uma escova assim e tal, ele dá uma esticadinha, mas na verdade, meu cabelo é enroladinho, bem enroladinho mesmo. E naquela época estava na moda esse negócio de cabelo enroladinho, e eu fui para o colégio com cabelo enroladinho. Eu estava usando cabelo enroladinho já há algum tempo. E depois de usar algum tempo já, na época, no lugar onde eu estudava, lá em Presidente Prudente, no colégio Adventista, quando eu fui para o IAP, eu decidi o seguinte: na semana anterior de eu ir para o colégio, eu queria chegar lá, né, arrumadinho e tal, né, quem sabe conhecer uma moça, aquela coisa toda, né. E aí eu peguei e fui no cabeleireiro para que ele pudesse cortar o meu cabelo. Era uma moça, na verdade, para que ela pudesse cortar o meu cabelo e eu chegasse lá com o cabelo assim nos trinques, né. E aí eu peguei e cheguei para ela e falei assim: olha, quero só que você corte um pouquinho assim nas pontas e tal e faça o pezinho. Eu não sei o que foi que ela entendeu, mas o fato é que ela pegou a máquina e ela passou aqui na minha cabeça, assim, ó, tudo aqui. Na hora que eu vi o que ela estava fazendo, eu falei: não acredito que ela está fazendo isso. Demorou tanto tempo para ficar desse jeito, e ela vai pegar e passar a máquina todo. Foi o que ela fez. Só que depois que ela terminou de cortar o cabelo, e ela molhou o meu cabelo tinha sempre que ficar molhado. E o pessoal que tinha cabelo encaracolado naquela época usava bastante o tal do creme para pentear, que aí ele ficava no aspecto de molhado o dia inteiro. E aí, quando ela terminou, e ela molhou meu cabelo, e aí ela pegou e terminou o corte, eu olhei assim e falei: ué, deu certo. Porque quando meu cabelo aqui de cima, ele caía aqui ao redor aqui da parte que ela tinha feito aquela besteira, ele caía e escondia aquilo que ela tinha feito e ficava normal. Porque a parte de cima caiu aqui por cima, está tudo certo, maravilha. E eu falei assim: vou deixar assim mesmo. E fui para o colégio. Então todos os dias de manhã eu acordava, tomava meu banho, molhava o cabelo, aquela coisa toda, penteava o cabelo, passava meu creme para pentear, chacoalhava a cabeça e ele ficava prontinho. E eu passava com o cabelo com aspecto de molhado o dia inteiro com aquele formato legal. Só que quando eu chegava à noite no quarto, e você que mora em colégio sabe como é que funciona, né? A gente vai, toma banho, e depois a gente chega no quarto, seca o cabelo, e ninguém vai passar creme para pentear para poder ficar com o cabelo bonito para dormir, né? E quando o meu cabelo secava, aí ele não caía, porque não estava molhado, e aí aparecia aquela parte que estava totalmente raspada aqui ao redor. Então aqui embaixo estava raspado,
e aqui em cima estava aquele chumaço, né? Então ele ficava assim, mais ou menos, um aspecto de panetone, assim, ó. E aí o pessoal me apelidou de cabelo. E assim ficou. Durante todo o meu ensino médio, meu apelido era cabelo. Durante toda a minha faculdade, o pessoal me chamava de cabelo. Até hoje, amigos daquela época me chamam de cabelo também. Tem um departamental aí que trabalha junto comigo agora. E ele é meu amigo daquela época. Toda vez que ele me encontra, e aí, cabelo, beleza? Eu não tenho nenhum problema com isso, porque esse era o meu apelido da época. E para ser bem sincero, até foi muito bom para mim naquela época ter esse apelido. Porque quando eu estava na idade de ensino médio e tal, essa coisa toda, eu não sei como é que funciona aqui na FAD Minas, mas lá no colégio que eu estudava tinha muito esse negócio de status, sabe? Todo mundo queria ser famosinho, essa coisa toda e tal. Não sei se tem isso aqui, mas lá no colégio tinha. Às vezes o professor Sérgio vai lembrar, mas lá no colégio, lá no IAP, você tinha até... precisava de status até para o lugar onde você ia sentar no refeitório. Quem sentava mais para frente era o pessoal que tinha acabado de chegar. Os veteranos sentavam mais no fundo. Se você chegasse para sentar no fundo e um veterano visse você, ele mandava você sentar lá na frente de novo, porque não era para você. É assim que funcionava lá no colégio. E naquela busca boba, né, de adolescente, de querer ser conhecido e tal, o fato de ter um apelido de cabelo, todo mundo decorava, né? Gustavo nem todo mundo decora, mas cabelo todo mundo decorava, todo mundo sabia quem era o cabelo. E na época até que foi bom para mim, não tem nenhum problema com esse apelido, mas essa é a história, ela é trágica, mas ela é verdadeira. Meu apelido era cabelo, mas depois de um tempo ele consertou e ficou normal, mas o apelido continuou. Essa é a minha história, e isso faz com que eu me lembre de muitos momentos gostosos que eu vivi na época do internato. Quero mandar meu cumprimento ao pessoal da internet que também nos assiste. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Ali no nosso pré-culto, eu tenho recebido algumas mensagens, tem me deixado muito feliz também. Muito obrigado. Deus abençoe vocês aí na internet. Eu queria convidar você a abrir a sua Bíblia em 1 Reis, no capítulo 18. 1 Reis, no capítulo 18. E enquanto você vai abrindo a sua Bíblia aí, eu vou fazer uma breve introdução para que você entenda o contexto em que nós estamos vendo essa história. Quando nós olhamos para a Bíblia, é muito interessante, eu sempre incentivo as pessoas a estudarem a Bíblia de maneira profunda. Porque quando a gente estuda a Bíblia de maneira profunda, a gente descobre coisas que a gente não vê numa leitura superficial e a gente percebe o quão apaixonante e quão incrível são as histórias da Bíblia. Tem um assunto na Bíblia, que é o meu assunto favorito, que se chama aliança. Você talvez não deve ter ouvido falar, eu particularmente não vejo muitos pastores pregando sobre esse assunto, não vejo muitas pessoas falando sobre aliança, nunca vi uma lição da Escola Sabatina só sobre aliança, mas esse é um assunto que eu gosto bastante. E quando nós estudamos aliança, já vou explicar basicamente o que é aliança para você. Quando Deus, ele criou este mundo... Ele criou Adão, Eva, você sabe da história, e ele é o dono de todas as coisas. Ele era, é e sempre será o dono de todas as coisas, porque ele era o Deus Criador. Mas quando ele criou este mundo, apesar de ser dono de todas as coisas, ele entregou nas mãos do homem, de Adão e Eva, para que eles governassem em toda a terra e eles cuidassem da terra. Era esse o combinado, olha, a terra pertence a mim. Mas eu vou deixar sobre a responsabilidade de vocês, para que vocês cuidem da terra, para que vocês governem a terra, para que vocês governem sobre os animais, sobre os mares, a terra e sobre tudo o que é na terra. Tudo pertence a mim, não se esqueça, mas está sobre o cuidado de vocês. E aí Deus, ele fez uma aliança com o povo, Deus, naquele momento, uma aliança com Adão e com Eva. O que é uma aliança? O que eu tenho aqui na minha mão? Hã? O quê? Não tem uma aliança não. O que eu tenho na minha mão? Eu tenho um anel, um dedo também. 10, aliás. Mas eu tenho um anel. E esse anel a gente chama de aliança. Por que a gente chama de aliança? Porque esse anel representa uma aliança, ou seja, um compromisso, um contrato que eu tenho com a minha esposa. Essa aliança aqui, ela serve para me lembrar todos os dias de que eu tenho uma responsabilidade com a pessoa que eu casei. E essa aliança também é um sinal, não apenas para mim, mas ele é um sinal para todas as pessoas. Se de repente alguém olhar, em poucos segundos ela olha para mim e já sabe que eu sou um homem casado. Que eu tenho um compromisso, que eu tenho uma aliança, que eu tenho um contrato com uma pessoa. Deus, quando ele fez a aliança com o povo de Deus, quando ele fez a aliança com Adão e Eva, ele deixou também um sinal da aliança. E sempre quando Deus ele renovava a sua aliança, ele sempre deixava um sinal, para que as pessoas pudessem lembrar do contrato, do acordo, da aliança que foi feita. Alguém de vocês sabe qual foi o primeiro sinal que Deus deixou?
Hã? Arco-íris foi o segundo, estão indo bem até. Alguém sabe qual foi o primeiro? O sábado, exatamente. Deus, ele criou o mundo em 6 dias, no sétimo ele descansou, e ele pegou e fez isso por quê? Porque o sábado serviria de sinal da aliança que ele fez com o seu povo, no caso, com Adão e com Eva. Durante todas as semanas, eles teriam 6 dias para trabalhar, para fazer suas atividades, mas no sétimo dia eles deveriam separar esse dia, porque esse dia deveria servir para lembrar de que Deus é o Criador, de que eles estavam cuidando de todas as coisas, mas que este mundo foi criado por uma pessoa que é o dono de todas as coisas. Então, para isso que servia o sábado. Mesmo que o sábado não estivesse nos 10 mandamentos, ainda assim o sábado seria um dia especial para nós, porque o sábado é sinal de aliança entre Deus e o seu povo, como diz no livro de Isaías. E quando nós vamos no livro de Êxodo, e lá vem contando os 10 mandamentos, lá dá um motivo pelo qual nós temos o sábado como um dia especial. E lá diz o seguinte: 6 dias trabalharás e cuidarás de todas as suas coisas, fará toda a sua obra, mas o sétimo dia é o sábado do Senhor. Por quê? E aí dá a resposta lá. Porque em 6 dias criou Deus os céus, a terra e o mar, mas no sétimo ele descansou. O sábado é um dia, é um sinal para que nós lembremos todos os dias da nossa vida. É um sinal entre Deus e o seu povo, para a gente lembrar que este mundo não pertence a nós. Que este mundo foi criado por alguém e que este mundo pertence a ele. Infelizmente, por conta do pecado, as coisas mudaram um pouco de caminho, e quando nós vamos no livro de Deuteronômio, lá nós encontramos um outro motivo pelo qual nós devemos ter o sábado como um dia especial também. E o motivo que nós encontramos no livro de Deuteronômio é o fato de que Deus é o nosso Salvador. Então, no primeiro nós encontramos que Deus é o nosso Criador, e no segundo nós vemos que Deus é o nosso Salvador, Ele é o nosso Redentor. O tempo foi passando e as pessoas infelizmente morreram. Não era para ser assim, era para ter apenas uma aliança, era para ter apenas um sinal. Mas o pecado entrou no mundo e por conta disso entrou a morte no mundo também. E conforme o tempo foi passando, Deus, ele foi renovando a sua aliança com outras pessoas. E a primeira pessoa que ele renovou sua aliança, quem foi? Noé, exatamente. E quando terminou todo aquele dilúvio, Deus, ele fez um acordo, ele fez um contrato com Noé. E Deus, ele deixou um sinal da aliança. E que sinal foi esse? O arco-íris, exatamente. Depois foi passando o tempo e Deus, ele renovou a sua aliança com Abraão. E ele fez um acordo com Abraão, ele fez um combinado com Abraão. E quando ele fez esse combinado com Abraão, qual foi o sinal que ele deixou? Alguém sabe? Essa é difícil. Hã? A circuncisão. E é por isso que havia circuncisão. Porque a circuncisão era sinal da aliança entre o acordo que Deus fez com Abraão. Conforme nós vamos ver na história do Antigo Testamento, a gente vai percebendo que Deus, ele foi renovando a sua aliança com muitas pessoas. E sempre quando Deus, ele faz uma aliança, ele deixa um sinal para que as pessoas possam lembrar-se daquela aliança. O que acontece é que quando nós vamos lá no livro de Levíticos e no livro de Deuteronômio, Deus, ele fala um pouquinho sobre essa aliança. E ele diz o seguinte: se vocês forem fiéis à minha aliança, eu vou abençoar vocês. Vocês vão ser prósperos. Vocês vão ser ricos, vocês vão ter saúde, eu vou abençoar vocês. Não sei o que estou dizendo, é o livro de Levíticos, lá quando se fala sobre as bênçãos da aliança. Eu não sei quantos de vocês gostam de ouvir Daniel Lítica. Alguém conhece Daniel Lítica? Tem uma música que ele canta, que eu gosto bastante, que ele diz o seguinte: bendito serás, e aí continua, na cidade, no campo, na terra, em seus celeiros. E ele vai dizendo todas as bênçãos que Deus deveria dar. Essa é a música que ele canta, nada mais é do que o texto bíblico que fala um pouquinho sobre as bênçãos da aliança. E todas as bênçãos que tem neste hino, nessa música, são as bênçãos que Deus disse que daria para o povo se eles fossem fiéis às leis da aliança. Mas se eles não fossem fiéis à aliança, Deus, ele não abençoaria. E quando Deus não abençoa, vem as maldições. E aí, quando você lê lá no livro de Levíticos também, lá tem uma lista das maldições que aconteceriam se o povo não fosse fiel a Deus. Por que que Deus queria abençoar o seu povo? Hoje em dia, a mensagem é a seguinte: ide, portanto, e pregai o Evangelho. A gente tem que levar o Evangelho às pessoas. Mas na época do povo de Israel, Deus escolheu o povo de Israel para que eles fossem fiéis, e sendo fiéis, eles seriam abençoados. E por serem abençoados, os povos vizinhos, eles viriam até Israel para poder descobrir por que que eles eram tão abençoados, por que que eles eram tão ricos. E essa seria a oportunidade que eles teriam de falar do Deus verdadeiro. Hoje a gente tem que ir até as pessoas, mas antigamente o plano de Deus é que as pessoas viessem até o povo de Israel. E isso aconteceu algumas vezes.
A rainha de Sabá foi visitar Salomão para descobrir o porquê que ele era tão sábio. O povo da Babilônia, antes de invadir o povo de Israel, eles foram lá 7 anos antes, se eu não me engano, para descobrir o porquê que eles eram tão ricos. E aquela era a oportunidade de apresentar o Deus verdadeiro. Quando o povo era fiel, Deus abençoava. Quando o povo não era fiel, Deus não abençoava. E quando Deus não abençoa, vem o quê? As maldições. E lá tem a lista das maldições. Lá vem dizendo, olha, vocês vão ficar sem chuva, vocês vão ficar, os animais não vão prosperar, a plantação não vai crescer. Ele tem uma lista de coisas que aconteceria. E quando nós estudamos o Antigo Testamento, e me perdoe se a introdução está sendo muito longa, mas agora você vai, sobre essa perspectiva, ver a Bíblia de uma maneira totalmente diferente. Porque quando nós estudamos o Antigo Testamento, você vai perceber que a história do Antigo Testamento é cheia de altos e baixos, né? O povo está próximo de Deus e o povo é abençoado por Deus, mas aí vem um rei. Esse rei, ele muda as coisas, ele adora um Deus diferente, o povo se afasta de Deus, o que acontece? Vem as maldições. E quando vem as maldições, o povo começa a sofrer, eles são subjugados por um povo, de repente vem os filisteus, vem os babilônicos, alguém assim, eles são levados como escravos, como cativos, alguma coisa acontece com eles, e aí o que Deus faz? Ele levanta um profeta. E esse profeta Deus levanta em sua misericórdia para que ele possa trazer o povo de volta para o caminho certo. E aí de repente vem lá um profeta, ele traz o povo de volta para o caminho certo e Deus volta a abençoar o povo de Deus. Mas depois aparece um outro rei, esse outro rei de volta, mais uma vez ele faz com que o povo se afaste dos caminhos de Deus e o povo começa a ser amaldiçoado e mais uma vez Deus em sua misericórdia, ele levanta um novo profeta e faz com que o povo volte de volta para o caminho correto. Quando você entende a aliança, você olha a Bíblia sob uma perspectiva diferente, porque você percebe
Agora convoque todo o povo de Israel para encontrar-se comigo no Monte Carmelo. E traga os 450 profetas de Baal e os 400 profetas de Aserá que comem na mesa de Jezabel. Acabe convocou então todo Israel e reuniu os profetas no Monte Carmelo. Elias dirigiu-se ao povo e disse: até quando vocês vão oscilar para um lado e para o outro? Se o Senhor é Deus, sigam-no. Mas se Baal é Deus, sigam-no. O povo, porém, nada respondeu. Disse então Elias: eu sou o único que restou dos profetas do Senhor, mas Baal tem 450 profetas. Tragam dois novilhos, escolham eles. Um, cortem-no em pedaços e ponham sobre a lenha, mas não acendam fogo. Eu preparei o outro novilho e o colocarei sobre a lenha, e também não acenderei fogo nela. Então vocês invocarão o nome do seu Deus, e eu invocarei o nome do Senhor. O Deus que responder por meio do fogo, esse é Deus. Então todo o povo disse: o que você disse é bom. Elias disse aos profetas de Baal: escolham dos novilhos e preparem no primeiro. Visto que vocês são tantos, clamem pelo nome do seu Deus, mas não acendam fogo. Então pegaram o novilho que lhes foi dado e o prepararam. Vamos parar por aqui. Aqui nós vemos essa história, muito conhecida de todos nós. E agora nós vamos recapitular. Elias, conforme ele havia dito, ele vai lá e encontra-se com Acabe. E quando Acabe o encontra com Elias, ele diz o seguinte: por um acaso é você o perturbador de Israel? E ele diz o seguinte: não, não sou eu não. O Senhor, a sua família, a família do seu pai que são os perturbadores de Israel. E é interessante que nessa conversa que ele vai tendo com Acabe, ele traz uma proposta muito interessante. Uma proposta que nós deveríamos analisar. Perceba que Elias, ele não tem nenhum comprometimento com a sua religião. Como assim, pastor? Já vou explicar para você. E você vai entender sobre que perspectiva que eu quero dizer. O comprometimento que Elias tinha não era com a sua religião, mas o comprometimento que Elias tinha era com a verdade. Ele diz o seguinte: se Baal é o Deus verdadeiro, então sigamos a Baal, não tem problema nenhum. Agora, se por um acaso Baal não é o Deus verdadeiro, e o Deus verdadeiro é o Senhor, Yahvé, o Senhor, Adonai, se ele é o Deus verdadeiro, então sigamos ao Senhor. Existem algumas pessoas que dizem o seguinte: religião não se discute. Já ouviu falar nisso? Não, religião não se discute. É claro que se discute, a gente tem que discutir. Porque religião tem a ver com salvação, religião tem a ver com o caminho certo. E como é que a gente não está interessado em discutir qual é o caminho certo? Será que a gente vai seguir qualquer caminho, o caminho que a gente gosta, o caminho que nos falaram, e a gente não vai comparar para ver se a gente está andando no caminho certo? Religião não é igual time de futebol. Time de futebol, sim, você escolhe aí e morre com aquela escolha, vai para o resto da vida. Mas religião não, porque religião tem a ver com a vida eterna, religião tem a ver com o nosso futuro, religião tem a ver com a nossa salvação. Então é importante a gente pesquisar e saber qual é o caminho certo. Se Baal é o Deus verdadeiro, então sigamos a Baal. Mas se por um acaso Deus é o Deus verdadeiro, então sigamos a Deus. E aí Elias propôs uma coisa: vamos fazer o seguinte, vamos subir no Monte Carmelo, e quando nós chegarmos no Monte Carmelo, nós vamos pegar dois novilhos, vocês escolhem um para vocês, o outro fica para mim, e vocês vão lá cortar o novilho em pedaços, vão colocar em cima do altar, e o Deus que responder por fogo, esse é Deus. Não pode colocar fogo, o fogo tem que vir dos céus. E se Baal responder por fogo, ele é o Deus verdadeiro. Agora, se o Senhor responder por fogo, ele é o Deus verdadeiro. E o que acontece? No versículo 26 diz o seguinte: e clamaram pelo nome de Baal desde a manhã até o meio-dia. Ó Baal, responde-nos, gritavam. E dançavam em volta do altar que havia feito. Mas não houve nenhuma resposta, ninguém respondeu. Ao meio-dia, Elias começou a zombar deles. Gritem mais alto, dizia. Já que ele é um Deus, quem sabe está meditando, ou ocupado, ou viajando? Talvez esteja dormindo e precise ser despertado. Então passaram a gritar ainda mais alto e ferir-se com as espadas e lanças, de acordo com o costume deles, até sangrarem. Passou o meio-dia e eles continuaram profetizando em transe até a hora do sacrifício da tarde, mas não houve resposta alguma, ninguém respondeu, ninguém deu atenção. Então Elias disse a todo o povo: aproximem-se de mim. O povo aproximou-se e Elias reparou o altar do Senhor, que estava em ruínas. Depois apanhou 12 pedras, um para cada tribo dos descendentes de Jacó, a quem a palavra do Senhor tinha sido dirigida, dizendo-lhe: seu nome será Israel. Com as pedras construiu um altar
em honra ao nome do Senhor, e cavou ao redor do altar uma valeta, na qual poderiam ser semeadas 2 medidas de semente. Depois arrumou a lenha, cortou o novilho em pedaços e o pôs sobre a lenha. Então lhe disse: encham de água 4 jarras grandes e derramem sobre o holocausto e sobre a lenha. Façam-no novamente, disse ele, e fizeram de novo. Façam-no pela 3ª vez, ordenou, e eles fizeram pela 3ª vez. E a água escorria do altar, chegando a encher a valeta. O povo que estava lá disputando com ele, eram 400 profetas de Baal, eram mais 450 profetas de uma outra deusa que eles tinham naquela época. E eles começaram a lá chamar o nome do Deus que eles acreditavam, do Deus que eles achavam que era verdadeiro. É interessante que eles estavam há 3 anos e 6 meses sem chover. E Baal era conhecido por ser o Deus do quê? O Deus da chuva. Eles foram lá e começaram a fazer os seus rituais, começaram a fazer as suas danças, começaram a fazer os seus costumes. E é interessante que enquanto eles faziam, Elias, com toda a sua petulância, ele dizia o seguinte: gritem mais alto, quem sabe o Deus de vocês está dormindo, quem sabe ele está viajando, quem sabe ele está meditando, ele é Deus, talvez ele esteja atendendo o pedido de outras pessoas, gritem mais alto. E aquelas pessoas foram tentando até o meio-dia, e quando passou do meio-dia, eles perceberam que o Deus deles não estava respondendo, e eles começaram a fazer alguma coisa um pouco mais além. E diz o texto que eles começaram a se autoflagelar, eles começaram a se machucar, eles começaram a se cortar, eles começaram a sangrar para talvez, através daquilo, conseguir chamar a atenção do seu Deus. E aqui nós temos que analisar um pouquinho sobre isso também, porque apesar das informações muito claras que nós temos na Bíblia, ainda existem pessoas, até os dias de hoje, que acham que precisam sofrer para conseguir uma bênção de Deus. Existem pessoas que prometem coisas absurdas para Deus. Olha, se o Senhor fizer tal coisa para mim, olha, eu vou andar não sei quantos quilômetros descalço. Olha, se o Senhor fizer tal coisa para mim, eu vou subir as escadas de tal lugar de joelhos. Se o Senhor fizer tal coisa para mim, eu vou ficar tantos dias sem comer. E tem pessoas que têm tratado a Deus com barganha, como se Deus pudesse ser convencido por alguma coisa dessa natureza, como se Deus pudesse ser convencido pelo nosso sofrimento. Eu quero dizer uma coisa para vocês: Deus nos abençoa única e exclusivamente porque Ele nos ama. Eu vou responder para você, quer dizer, eu vou repetir: Deus nos abençoa única e exclusivamente porque Ele nos ama. Não é porque nós pedimos, não é porque nós merecemos, mas é porque Ele nos ama. E eu fico chateado, sabe por quê? Porque de vez em quando eu ligo a televisão e eu vejo pessoas por aí na televisão vendendo as bênçãos de Deus, como se eles fossem proprietários das bênçãos de Deus. Existem pessoas por aí que têm tratado a Deus como se fosse uma maquininha de refrigerante. Sabe como é que é a maquininha de refrigerante? Já usou uma? Você vai lá, coloca o dinheiro lá em cima e sai o refrigerante lá embaixo. Tem gente que acha que Deus é uma maquininha de refrigerante, onde você coloca o dinheiro lá em cima e recebe a bênção lá embaixo. Existem pessoas que estão enganando pessoas sinceras, pessoas que não têm muito conhecimento, e têm feito com que essas pessoas deem ofertas e mais ofertas para conseguir uma bênção de Deus, sendo que Deus nos abençoa única e exclusivamente porque Ele nos ama. Não é pelo dinheiro que nós damos, não é por aquilo que fazemos, não é por um acordo que nós temos com Ele, não é por conta de um sofrimento que nós passamos. As ofertas que nós damos a Deus não são para conseguir alguma bênção de Deus ou conquistar uma bênção de Deus, mas as ofertas que nós damos a Deus são reflexo de uma bênção que nós já recebemos, e porque recebemos, estamos gratos, compartilhamos um pouco com a causa de Deus também, mas não para comprar as bênçãos de Deus. E o povo começou a fazer isso. Eles começaram a se cortar, se machucar, chamar a atenção de Deus, e nada acontecia. Até que de repente Elias falou assim: ó, já deu, né? Cara, o dia inteiro também, pô. Minha vez. E Elias, ele preparou o altar, como era de costume, colocou 12 pedras, representando os 12 filhos de Israel, os 12 filhos de Jacó. Ele colocou a lenha, ele colocou o novilho, e ele pensou na situação, ele disse o seguinte: deixa eu ver, deixa eu pensar aqui, agora eu tenho que fazer uma pedir, e o fogo do céu tem que descer, consumir tudo. Não, está muito fácil esse negócio. Então, vamos dificultar. Trago alguns cântaros de água. E eles foram lá e jogaram água em cima. E depois ele pediu: traga mais uma vez, traga a segunda, e pela 3ª vez, eles jogaram muita água em cima daquilo ali, água suficiente que molhou o novilho, molhou a lenha, molhou a pedra, molhou o chão, e molhou uma valeta que havia ao redor do altar. Elias falou assim: agora eu acho que dá para fazer. E aí disse o seguinte, versículo 30, então Elias disse, desculpa,
Versículo 32. Com as pedras construiu um altar em honra ao nome do Senhor, e cavou ao redor do altar uma valeta na qual poderiam ser semeadas duas medidas de semente. Um pouco mais à frente, desculpa. Versículo 36. À hora do sacrifício, o profeta Elias colocou-se à frente do altar e orou. O Senhor Deus de Abraão, de Isaque e de Israel, que hoje fique conhecido que tu és Deus em Israel, e que sou o teu servo, e que fiz todas essas coisas por ordem tua. Responde-me, ó Senhor, responde-me, para que este povo saiba que tu, ó Senhor, é Deus, e que fazes o coração deles voltar para ti. Então o fogo do Senhor caiu e queimou completamente o holocausto, a lenha, as pedras e o chão, e também secou totalmente a água na valeta. Quando o povo viu isso, todos caíram prostrados e gritaram: o Senhor é Deus, o Senhor é Deus. Chegou na vez de Elias, ele fez tudo aquilo que eu disse para vocês. E depois que ele fez tudo aquilo que eu disse para vocês, ele colocou de joelhos, ele fez uma oração e pediu para que Deus fizesse com que o fogo caísse sobre o altar. E Deus atendeu o pedido de Elias. E o fogo caiu, consumiu o novilho, consumiu a lenha, consumiu a pedra, consumiu o chão e consumiu toda a água que estava lá. Essa é uma história incrível, não é? Imagina só para as pessoas que estavam lá. Eu já tive a oportunidade numa viagem de estudos ir lá no Monte Carmelo, conhecer o local. Eu fico imaginando, imagina a experiência daquelas pessoas que estavam lá e de repente viram o fogo do céu descendo e consumindo, confirmando quem era o Deus verdadeiro. Essa história é muito bonita, né? Daria até para fazer um filme sobre ela, não é não? Mas o mais importante da história para essa noite é uma pergunta que eu vou fazer para vocês. Por que é que ficou 3 anos e 6 meses sem chover? Hã? Por que é que ficou 3 anos e 6 meses sem chover? Quer saber a resposta? Vamos lá no livro de Tiago. Lá no finalzinho da Bíblia. Tiago, no capítulo 5. Tiago no capítulo 5, no versículo 17, aqui diz o seguinte: Elias era humano como nós, e ele orou fervorosamente para que não chovesse, e não choveu sobre a terra durante 3 anos e meio. Vou ler de novo. Elias era humano como nós, e ele orou fervorosamente para que não chovesse, e não choveu sobre a terra durante 3 anos e meio. Isso é na minha versão. Talvez a sua versão está escrito de uma maneira mais bonita ainda. Lá diz o seguinte: Elias era homem semelhante a nós, sujeito aos mesmos sentimentos, e ele orou com instância para que Deus enviasse o fogo, quer dizer, Deus fizesse com que parasse de chover, e durante 3 anos e 6 meses não choveu. Eu vou repetir a pergunta para você: por que é que ficou 3 anos e 6 meses sem chover? Por que é que ficou 3 anos e 6 meses sem chover? Porque Elias orou. Por um acaso a Bíblia diz para mim que Elias era um homem diferente da gente? Por um acaso a Bíblia diz que Elias era um homem melhor do que eu e você? Que ele tinha uma fé que eu e você não temos? Que ele tinha acesso a um poder que eu e você não temos? Por um acaso a Bíblia diz que Elias era um homem diferente, que ele era um homem poderoso, que ele via as coisas de maneira diferente, que ele era mais inteligente, que ele tinha alguma coisa que nós não temos? É isso que a Bíblia diz? Por um acaso a Bíblia diz que Jacó era um homem diferente de nós? Por um acaso a Bíblia diz que José era um homem diferente de nós? Será que a Bíblia diz que Abraão, que Isaac, que Jacó e tantos homens grandes que nós temos na Bíblia, por um acaso eles eram diferentes de nós? Pois às vezes a gente trata essas pessoas como se eles fossem pessoas diferentes, como se eles fossem pessoas mais importantes, como se eles tivessem um poder que nós não temos acesso. Às vezes parece que as histórias da Bíblia são apenas histórias para um belo sermão. Mas as histórias da Bíblia são histórias de verdadeiras, de pessoas como eu e você, que tinham medo como eu e você, que tinham dúvidas como eu e você, que erravam como eu e você.
Quando nós olhamos para a história de Elias, a gente percebe que ele teve medo e por isso ele se escondeu. Ele estava morrendo de medo. Ele passou por um momento de depressão. Ele teve tristeza. Não sabia se estava fazendo a coisa certa. Pediu para que Deus acabasse com a sua vida. Ele não aguentava mais aquela pressão. Elias era um homem semelhante a mim e a você, sujeito aos mesmos sentimentos. Deus, ele deixou essas histórias na Bíblia, sabe para quê? Para que a gente aprenda que assim como esses homens no passado conseguiram ser grandes homens e grandes mulheres, porque temos histórias de diversas mulheres na Bíblia também. Essas histórias servem para mostrar para a gente que nós podemos ser como eles foram também. Por que é que ficou 3 anos e 6 meses sem chover? Porque Elias orou. E aí eu pergunto, por que é que Deus atende um pedido incrível como esse, e Deus às vezes não atende um pedido simples como o nosso? O que que tinha nele na oração de Elias, que era tão diferente da oração que nós fazemos nos dias de hoje? Afinal de contas, aquilo que pedimos também não é importante para nós? Mas sabe qual que é a diferença que nós encontramos da oração de Elias e muitas das orações que nós fazemos? É que a oração de Elias, ela foi estritamente espiritual. Como assim, pastor? Não entendi. Toda oração não é espiritual? Sim, toda oração era espiritual. Mas o pedido de Elias foi estritamente espiritual. Ele pediu para que ficasse 3 anos e 6 meses sem chover, não é porque ele queria desafiar o rei, não é porque ele queria provar alguma coisa, mas porque ele queria, segundo a aliança, fazer com que Deus cumprisse a sua promessa, para que as pessoas entendessem que eles precisavam ficar do lado do Deus verdadeiro, que o Deus Baal, que eles achavam que era o Deus da chuva, não tinha poder para fazer nada, porque ele não era o Deus verdadeiro. E Elias tinha um interesse muito grande no seu coração. Ele queria que todas as pessoas seguissem o Deus verdadeiro, e ele fez um pedido espiritual para que o povo pudesse voltar para os caminhos de Deus, e Deus atendeu ao seu pedido. Passou 3 anos e 6 meses e Elias fez mais uma oração, outra oração espiritual, outro pedido espiritual, e ele pediu para que o fogo do céu descesse, e o fogo do céu desceu e consumiu a todas as coisas, provando quem era o Deus verdadeiro. E quando você continua lendo o texto ali, você acaba descobrindo que Elias fez uma terceira oração. E qual foi a terceira oração de Elias? Ele falou assim: meu Deus, o povo já voltou, agora faça chover novamente. E quando Elias acabou de fazer a sua oração, as pessoas olharam no horizonte e eles viram uma nuvem que começou bem pequenininha e foi crescendo, aquela nuvem de chuva que eles estavam aguardando há 3 anos e 6 meses. Pastor, o senhor está dizendo para mim, por um acaso, que eu não devo orar pelos meus pedidos, pelas coisas que eu preciso, pela minha faculdade, pelos meus sonhos, pela minha namorada, pelo meu namorado, pelos meus problemas? É isso que o senhor está dizendo? Não, não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que você tem que orar por todas essas coisas, mas eu estou pedindo e aconselhando você para que você inclua na sua oração pedidos espirituais. Quando foi a última vez que você colocou seus joelhos no chão e, além de pedir esse monte de coisa que você já pede, você falou assim para Deus: meu Deus, me dê mais fé? Quando foi a última vez que você dirigiu a sua oração a Deus e falou assim: meu Deus, me dê mais sabedoria, me dê mais vontade de estudar a tua palavra, me dê vontade de entregar a vida a ti de maneira completa? Meu Deus, me ajuda, porque eu tenho uma pessoa, um amigo meu, que ele não conhece a mensagem de Deus como eu conheço. Me ajude a trazer ele e fazer com que ele conheça a mensagem verdadeira. Quando foi a última vez que você fez uma oração como essa? Ou será que a gente está pedindo só por escola, por coisa, por prova, por namorado e mais um monte de outras coisas? Peça por todas essas coisas, mas inclua pedidos espirituais. Lá na frente tem uma tenda de oração. E todos os dias, às 9 horas e às 3 horas da tarde, nós paramos para orar. O que foi que você falou com Deus hoje às 9 horas da manhã? O que foi que você falou com Deus hoje às 3 horas da tarde? Ou será que você só fechou seus olhos porque estava todo mundo fechando e não falou nada? Nós começamos a semana de oração no sábado, temos sábado, domingo, segunda-feira. E quantas vezes você já escolheu algum momento no seu dia para entrar dentro daquela câmara de oração para poder falar com Deus e falar das suas vontades, das suas necessidades espirituais? Quando foi a última vez que você colocou de joelhos e falou assim: meu Deus, eu estou orando porque eu não estou com vontade de orar? Pastor, pode fazer essa oração? Pode e deve.
Meu Deus, eu estou orando porque eu não estou com vontade de ler a Bíblia e eu queria que o Senhor me ajudasse. Hoje eu não vou ler mesmo, não estou com vontade. Mas eu queria que o Senhor me ajudasse porque eu sei que esse é o caminho certo. Nós estamos fazendo uma semana de oração aqui e nós estamos falando sobre uma caminhada que nós devemos fazer rumo ao céu. E essa caminhada, ela passa por colocar a Deus em primeiro lugar. Essa caminhada, ela passa também por ter fé e confiar em Deus. Mas essa caminhada, ela não consegue prosseguir se não tiver momentos de oração todos os nossos dias, com pedidos espirituais. Espirituais. A Yasmin vai cantar um lindo hino agora. Eu tenho um convite para fazer para você. Você não precisa ficar em pé. Você não precisa vir aqui à frente. Mas eu gostaria de pedir e convidar você a ter um momento de oração enquanto a Yasmin canta esse hino. E durante a sua oração, deixa para pedir as outras coisas depois quando você for dormir. Mas nessa oração que você vai fazer agora, eu queria que você conversasse com Deus sobre a sua vida espiritual. Como é que ela anda? Para onde que ela tem que ir? O que que ela está faltando? O que mais ela precisa? Eu tenho certeza que como Deus atendeu a oração de Elias, nesses três aspectos, Deus ele vai atender a sua oração também. Querido Pai que está no céu, eu estou apenas aqui continuando a oração que muitos aqui fizeram.
Nesse momento nós tivemos muitas pessoas que entregaram sua vida nas suas mãos, abriram o seu coração, contaram a verdade com sinceridade da sua vida espiritual e daquilo que precisa que o Senhor faça na vida deles. Não é fácil viver a vida que vivemos aqui nessa terra. Tantas oportunidades, tanta coisa para fazer, tantos afazeres, tantos compromissos, que às vezes a gente não tem tempo para a coisa mais importante, que é um relacionamento contigo. Nos abençoe. Nos perdoe os dias em que não estivermos com vontade de falar contigo, ou não estivermos com vontade de ler a Bíblia. Mas toque no nosso coração para que isso seja apenas temporário e que a gente consiga, através do seu poder, colocar esses hábitos na nossa vida. Nos dê mais sabedoria, nos dê mais fé, nos ajude a colocar a Deus em primeiro lugar, a encontrar aquilo que está ocupando esse lugar de Deus. Nos ajude a nos aproximarmos de Ti e a sermos uma influência na vida das pessoas que estão ao nosso redor. É isso que nós pedimos e Te agradecemos. Em nome de Jesus, amém. Uma boa noite a todos vocês.